Habla Nación Rubro-Negra, Monsieur Fabrício Lopes, aqui del canal. Fala, cabrões! Fala, nação rubro-negra! Só assim, só brincando, com muita fé, pra gente levar esse Mengão queridão a sério, né não? Jorge Sampaoli, argentino, o homem do tango, cabrón, cabrón! É isso aí, nação, boa noite pra todos vocês, uma live especial, uma live diferente pra gente poder falar sobre o novo treinador do Mengão queridão, El Cabrón, é ele mesmo, Jorge Sampaoli é o novo treinador do Mengão queridão, esse é o cara. E na live de hoje, que é uma live diferente, uma live especial, uma live em homenagem ao Flamengo e a toda inteligência que o Conselho do Futebol consegue administrar para si, nós vamos falar muito de Jorge Sampaoli, nós vamos falar muito sobre tudo o que fez o Flamengo caminhar até chegar em Jorge Sampaoli. Vamos falar também sobre o problema do Maracanã com os viceinos, enfim, só que o seguinte, gostaram da musiquinha? Olha que música legal! É bom, tango é bom, não é? Tem que colocar uma rosa na boca assim, né? Pra poder dançar. Tango, né? Aliás, vocês sabiam que o tango argentino originalmente era tipo a capoeira brasileira? Sabia disso, não? Pois é, era tipo a capoeira, era homem com homem. Era uma disputa de homem com homem ali, dançando, disputando ali, né? E só depois, muito tempo depois, é que passou a ser uma dança entre homem e mulher. Mas olha, vamos falar sobre Sampaoli, hoje é uma live especial, uma live diferente, uma live à noite, então eu convido vocês para entrar aqui na minha casa, pra gente sentar e conversar bastante sobre Jorge Sampaoli no Mengão queridão, tá ligado? Então vamos lá, deixa eu colocar aqui, sai pra lá, Rosa, deixa eu colocar aqui, o chat para eu poder ver vocês, né? Pra gente poder trocar aquela ideia legal. Bom, como vocês já estão sabendo, o Mengão Queridão oficializou a contratação de Jorge Sampaoli. Segundo o comunicado do Clube de Regatas do Flamengo, que foi lançado há alguns minutos atrás, diz o seguinte: o Clube de Regatas do Flamengo comunica que assinou acordo com o técnico Jorge Sampaoli para dirigir o elenco de futebol profissional até 31 de dezembro de 2024. Então esse é o comunicado do Flamengo, explicando para nós que Jorge Sampaoli é o novo treinador do Mengão queridão. Bom, eu vinha dizendo para vocês, e muitas vezes eu fui até xingado quando eu dizia que o Jorge Sampaoli estava ali. O Jorge Sampaoli já foi o plano B, foi o plano D, foi o plano C, até que virou agora o plano A do Mengão queridão. E o que tem a música, Miriane? Você não tá gostando da música não, Mirinha? Você não tá gostando da música? Vocês também não estão gostando da música não? A Miriane não gostou da música, então vou tirar a música. Eu gosto do tango. O que ela tem contra o tango? Eu tava gostando do tango, tava achando o tango bem legal, mas eu já tirei a música. A Miriane falou que vocês não estão gostando, mas acho bom vocês se acostumarem, porque agora o treinador do Mengão queridão é o Jorge Sampaoli, e eu tava falando para vocês que o Sampaoli, o Flamengo vem conversando com ele já há algum tempo, tá? Lá atrás, quando o Vitor Pereira perdeu pro Alcas, lá o Flamengo já fez a ligação para o Jorge Sampaoli. Lá atrás, o Flamengo já conversou com o Jorge Sampaoli e estava definindo aí, já tinha definido algumas prerrogativas. O Nottingham Forest estava doido atrás do Jorge Sampaoli. Os caras fizeram de tudo para levar o Sampaoli para a Premier League, ofereceram um salário muito maior que o Flamengo está oferecendo. Eu vou falar para vocês qual é o salário que o Flamengo está oferecendo também. E mesmo assim o Jorge Sampaoli queria ficar no Rio de Janeiro, queria permanecer no Brasil, o sonho dele sempre foi treinar o Flamengo, e vamos falar a verdade aqui, que vocês sabem que esse negócio de ficar enrolando não é comigo, essa parada de ficar contando lorota não é comigo, o Flamengo sempre quis o Jorge Sampaoli também, tá? Então, assim, juntou a fome com a vontade de comer. O Flamengo sempre quis o Sampaoli e o Sampaoli sempre quis o Flamengo. E agora as coisas estão juntando. O Sampaoli vem com um contrato até o dia 31 de dezembro do ano que vem e vai ganhar cerca de 2 milhões de reais por mês. Essa é a primeira informação que eu tenho sobre as bases salariais de Jorge Sampaoli. Eu quero desejar a todos vocês uma boa noite, explicar para vocês que nós estamos entrando ao vivo nessa noite de sexta-feira. Hoje é sexta-feira, eu tenho esse tique. Toda vez que eu falo sexta-feira, eu tenho que cantar esse negócio. Hoje é sexta-feira, hoje é sexta-feira. E o Flamengo comunicou a chegada desse maestro aí do Jorge Sampaoli. Por que o Flamengo resolveu contratar o Jorge Sampaoli, pessoal? Detalhe, o Jorge Jesus pode ficar desempregado amanhã, tá? É muito improvável? É. Mas se o Jorge Jesus perder amanhã, o Jorge Jesus pode ficar desempregado. A coisa não tá boa pro Jorge Jesus na Turquia. O presidente ficou muito chateado com tudo que rolou com o Jorge Jesus. Ele falou pro presidente do Fenerbahçe que quer vir para o Flamengo, que quer voltar para o Flamengo, e a diretoria não quis esperar. Por que a diretoria não quis esperar, meus amigos? Quem me acompanha sabe há muito tempo, né? A diretoria tem uma mágoa com essa parada do Jorge Jesus. Tudo de bom foi o Jorge Jesus que fez. Tudo de ruim foi a diretoria que fez. E isso é uma análise muito prática que a gente faz, que a gente sabe, que é a seguinte: 2019 nós fomos super campeões de tudo. Quando eu digo super campeão é porque a gente sobrou na Libertadores, sobramos no Brasileirão, jogando um futebol atraente, sendo notícia na Europa, sendo notícia na América do Sul, sendo notícia para tudo quanto é lado. Depois de 2019, o Flamengo nunca mais repetiu aquele futebol. Em 2020 foi um futebol pragmático, um futebol horroroso, onde a gente ganhou o Campeonato Brasileiro no celular. Jogadores, nós estávamos todos vendo o resultado do Corinthians com o Inter para saber se a gente ia ser campeão brasileiro. Num futebol horroroso, num futebol que o Rogério Ceni não conseguiu fazer o time do Flamengo jogar, a gente foi campeão brasileiro. Antes disso, a gente já tinha errado com o Domenech Torrent. Em 2021, a gente passou da mesma maneira, sem conquistar títulos, sem ter nada de especial, com o Rogério Ceni sendo despedido no meio do caminho, a chegada do Renato Gaúcho como um tapa-buraco, sem conseguir levar o Flamengo a um bom futebol, não ganhamos nada em 2021. 2022 começou ruim pra caramba com o Paulo Souza, depois o Dorival veio e naquele arranque que o Dorival tem costume de dar, nós ganhamos ali a Libertadores, Campeonato Brasileiro. 2023 a gente começa com o Vitor Pereira e ele não dá liga. Não dá liga porque o estilo de jogo que ele tentou implementar, os jogadores não pegaram, os jogadores que ele tinha não eram jogadores para o tipo de jogo que ele queria implementar e a diretoria não deu a ele os jogadores que ele precisava. Resultado, fora Vitor Pereira. Ou seja, meus amigos, no início de 2019 eles contrataram o Abel Braga, que não gostava de jogar com o Arrascaeta. Ele não queria o Arrascaeta e não queria jogar com o Arrascaeta e estava indo de mal a pior também. Ou seja, antes e depois de Jorge Jesus, o Flamengo foi um desastre. Mesmo o ano passado, quando a gente ganhou a Copa do Brasil e a Libertadores, o Flamengo não jogou como jogava com Jorge Jesus. Então a grande mágoa da diretoria é essa falta de reconhecimento da minha parte assertiva, eu acho, que a torcida tem de dar todos os louros ao Jorge Jesus e não dar nada para a diretoria. Por isso, e a maneira como o Jorge Jesus saiu, também deixou a diretoria bem chateada, bem tristonha. Então a diretoria não queria trazer o Jorge Jesus. A diretoria, eu vou falar mais especificamente, tá? O Rodolfo Landim não queria trazer o Jorge Jesus. Nunca quis. Ele estava sendo convencido pelos seus parceiros a trazê-lo, mas ele nunca quis. Ô Miriane, se você estiver me ouvindo, traz água pra mim, por favor, meu amor. Eu esqueci de pegar e a garganta tá doendo. Se você puder pegar pra mim, eu te agradeço, te amo. Mas então, ele nunca quis trazer o Jorge Jesus. Mas ele tava tão pressionado, que ele deixou os caras abrirem conversas com o Jorge Jesus. E se o Jorge Jesus resolvesse sair de lá hoje, eles contratariam o Jorge Jesus porque seria uma coisa que os deixaria mais tranquilos. Unificaria, pacificaria torcida e diretoria. Só que o que acontece? O Jorge Jesus quer vir para o Flamengo, mas ele não pode sair agora. E sem ele poder sair agora, a diretoria ficou numa problemática muito grande. Que problemática foi essa? A derrota de ontem para o Maringá expôs o fundo do poço do Flamengo. Mas se engana você que acha que o fundo do poço do Flamengo foi técnico, que o Flamengo perdeu para o Maringá porque está mal treinado, porque não tem grandes jogadores. Não, não foi não. Aqui eu falo a verdade para vocês, doa quem doer. Se doer na gente, problema. Se doer nos jogadores, problema é deles. Eu não tenho e nem nunca tive rabo preso com diretoria. Não tenho nem nunca tive rabo preso com jogador. Também não quero encontrar jogador na rua para dar uns tabef, não. Ai, mas enfim, a verdade é a seguinte, meus amigos. O jogo contra o Maringá nessa quinta-feira foi um recado dos jogadores para a diretoria. Qual foi o recado? Nós queremos um treinador agora. Nós não queremos o Jorge Jesus. O Jorge Jesus não está no Flamengo hoje porque os jogadores não quiseram o Jorge Jesus. O Jorge Jesus incomoda. O Jorge Jesus é chato pra caraca. O Jorge Jesus quer saber que hora que o jogador foi dormir, que horas que o jogador acordou. O Jorge Jesus quer saber do porteiro, que hora que o jogador saiu, que horas que o jogador chegou. Ele acompanha os caras lado a lado na academia, acompanha os caras lado a lado dentro do CT, conversa com eles a porta fechadas. Então os jogadores não queriam Jorge Jesus. Nação, vocês podem escutar qualquer coisa por aí. Eu garanto para vocês que eu estou falando, porque é fonte que eu confio e não é uma só. Os jogadores nunca quiseram a volta do Jorge Jesus. Eles acham que um treinador como o Jorge Jesus hoje não cabe no Flamengo, que é um treinador que cobra demais, que briga demais, que vai fazer eles passar vergonha na frente da televisão. Então eles não queriam o Jorge Jesus. E o jogo contra o Maringá foi colocar o dedo na cara da diretoria do Flamengo. Na cara da diretoria do Flamengo. E falar assim, ou é do nosso jeito, ou não vai ser de jeito nenhum. E essa diretoria que é subserviente aos jogadores, que não tem moral com os jogadores, resolveu acatar. Aí a diretoria fez o seguinte, os jogadores queriam Dorival Júnior, gente. Ninguém queria o Sampaoli não, tá? Os jogadores queriam Dorival Júnior. A ideia dos jogadores era ter o Dorival Júnior. Só que a diretoria falou assim, ah é? Então é assim? Então vocês não querem o Jorge Jesus? Tá, mas então também não vou dar o Dorival pra vocês não. Vai ser o Sampaoli. O Sampaoli tem o sonho de dirigir o Flamengo, né? Mas o Landim tem o sonho de ter o Sampaoli. Por isso ele foi atrás do Sampaoli. E vou falar mais pra vocês. É até uma tentativa política de se reaproximar do Luiz Eduardo Batista, o BAP. Os dois andaram se estranhando porque o Rodolfo Landim ouvia mais o Braz do que ouvia o BAP. Então o BAP parou e pensou assim, ah é? É pra ficar escutando então só ele? Então eu tô fora, não quero fazer parte mais do Conselho de Futebol do Flamengo e foi pro Conselho Administrativo do Flamengo. Com a vinda do Sampaoli, que era uma escolha do BAP, o BAP queria o Sampaoli, o Rodolfo Landim espera poder estreitar de novo os laços com esse parceiro político importantíssimo para o Flamengo. Gente, o BAP é a chave para o cara ganhar a eleição no Flamengo. Ele é chato, ele é enjoado, ele é elitista, ele pode ser qualquer coisa que vocês quiserem, mas ele é o maior estrategista político do Rio de Janeiro. Até se você colocar ele aí na política do Rio de Janeiro, para ele montar estratégia para alguém, ele vai eleger esse cara, pode ter certeza. para governador, para prefeito, para senador, para deputado, ele vai eleger o cara. Ele é estrategista, ele tem excelentes relacionamentos, inclusive dentro do Flamengo. Então ele é um aliado muito importante. E ele andava de cara virada para o Rodolfo Landim. Agora o Landim tem o BAP de volta de novo, porque está trazendo para o Flamengo o Jorge Sampaoli. Eu acho importante vocês saberem do outro lado do Flamengo também, para vocês entenderem como é que as coisas funcionam. Porque eu tenho certeza que tem uma parte muito grande da torcida que está de coração partido agora. E tem que estar mesmo. Porque nós perdemos a oportunidade de ter o Jorge Jesus. Gente, vocês querem ver o meu coração sangrar? É o Jorge Jesus ser mandado embora amanhã. Se amanhã o Jorge Jesus for mandado embora, vocês não têm noção do quão triste eu vou ficar. Porque nós vamos perder a oportunidade de ter um cara que ia comandar esse elenco. Mas agora tá chegando um cara aí que é maluco. Jorge Sampaoli é um maluco beleza, velho. Olha só, pra vocês terem uma ideia. Lembra na época da pandemia? Pois é, na época da pandemia todo mundo tava tendo que ficar em casa, tranquilo. O Sampaoli resolveu dar uma festa quando ele era técnico do Atlético Mineiro. Nessa festa tinha muita mulher, tinha muita bebida. Era uma festa. E ele convidou jogadores do elenco do Atlético também. Então, nessa festança toda, ele pegou a doença e ele infectou o elenco do Atlético Mineiro todo. Aqueles que estavam na festa foram infectados possivelmente na festa e depois ele infectou o resto do elenco, espalhando para o elenco. A diretoria do Atlético ficou tão brava na época, mas tão brava, que ela pensou em mandá-lo embora no dia seguinte, pela irresponsabilidade que ele cometeu. Então a gente já sabe, Gabigol e Arthur Vidal e companhia limitada, esses caras agora não vão mais para a night do Rio de Janeiro, eles vão para a night do Sampaoli, que o homem gosta de festa, o homem gosta da... Sabe, ele gosta da gandaia. Ele é um garotão. Uma outra situação engraçada também acontecida no Atlético Mineiro. Tinha como é que fala? Um roupeiro no Atlético Mineiro que tinha mais de 30 anos trabalhando no clube. Só que o roupeiro falava alto, igual eu. Eu também falo alto pra caraca. Eu tô tentando agora deixar o microfone mais longe da minha boca porque eu falo muito alto. Eu fui professor minha vida inteira, dei palestra, então... Desde a época que não tinha microfone. Então eu acostumei a falar muito alto. O roupeiro falava alto. Ele mandou o roupeiro embora porque falava alto. É mole? Ele mandou o roupeiro do Atlético Mineiro embora porque o cara falava alto. Ele é um cara assim, escreveu no leu, pau comeu. Totalmente filho desencapado, totalmente bravo, expõe em geral mesmo. Talvez... vá dar bom com o Flamengo. Talvez seja uma boa ele estar no Flamengo. Porque ele vai bater de frente com todo mundo que não seguia a cartilha dele. Com todo mundo. Vai fazer festa, vai convidar jogador, vai cair na gandaia, vai mandar alguns embora lá do ninho. Ele chega de mansinho, ele chega pisando devagarinho. Mas depois de 3 meses o homem vira um leão. O homem vira um leão. E aí começa a fazer tudo o que ele acha que tem que fazer do jeito dele. De reforços, o Marcos Braz pode preparar, que vai trabalhar. Vai trabalhar tentando contratar ou falando que não vai. Porque o Sampaoli já tem uma lista de pelo menos uns 30, 35 nomes para passar para o Marcos Braz. Não tenham dúvidas disso. Outros jogadores podem acabar crescendo no Flamengo. Ele é fã incondicional do Gerson, é amigo particular do Arthur Vidal, dos dois se encontrarem em férias para correr junto, para pescar junto, para badalar junto. E ele é fanático, fanático pelo Marinho. O Marinho pode ter a oportunidade de ser titular do Mengão Queridão, porque o Sampaoli é louco com ele. E tomara que dê certo. Nada contra o Marinho, não. Tomara que no esquema do Sampaoli, o Marinho venha jogar bola. Porque jogava quando o Sampaoli estava com ele no Santos. Então, assim, pode dar certo no Flamengo sim, nação. Eu vou falar para vocês de coração, eu queria que fosse o Jorge Jesus, mas não é. O nosso treinador é Jorge Sampaoli. É o Jorge Sampaoli, o treinador do Flamengo até... sabe-se lá Deus quando, né? Porque esses contratos são longos, mas eles nunca são duradouros. Então, eu queria o Jorge Jesus, vocês sabem que eu queria cobrir extensivamente cada passo que o Jorge Jesus dava, pode ser mandado embora amanhã, mas a diretoria optou em fazer aquilo que os jogadores queriam, apenas não deu o treinador que eles queriam, deu o Jorge Sampaoli. O Jorge Sampaoli é um treinador que gosta de jogar no 3-5-2, no 3-4-3, é um camaleão, tá? Ele é um camaleão, ele... Cada dia ele tá com um time diferente, ele gosta muito de mudar, ele não dá comodidade ao jogador. Por exemplo, eu já vi ele no Santos, ganhando o jogo de 3-0, um determinado jogador fazendo 3 gols, no dia seguinte ele botou o jogador no banco de reservas. Eu já vi ele fazendo isso. Já vi a mesma coisa acontecer no Atlético Mineiro. Um jogador saiu ovacionado pelo torcedor, jogando demais. No outro jogo, ele botou o jogador no banco de reservas. Para o jogador não se acomodar. Para o jogador não achar que é o dono da posição. Pode ser bom por um lado, é ruim pelo outro, porque você perde conjunto. Mas é bom porque você ganha todos os jogadores preparados para atuar. O jogador não gosta muito disso, mas por outro lado acaba se adaptando. Enfim... É o Sampaoli, nação. O treinador do Flamengo é o Sampaoli. Claro que está muito recente, o Flamengo acabou de anunciar essa contratação agora e eu consegui apurar que ele vai ganhar 2 milhões de reais mensais. Ainda não consegui apurar multa, tempo de... quem vem com ele na comissão técnica, essas coisas eu ainda não consegui apurar. Mas eu tô correndo atrás e... Assim que eu tiver todas as informações, vocês vão ter lá no Fla Nação VP, aqui ou no Resenha Rubro Negra, tá? Então, provavelmente amanhã de manhã eu já vou ter essas informações aí da multa do São Paulo, porque tem muita gente querendo saber a multa do treinador, né? Porque a multa, tem muita gente com medo que o Flamengo perca o Jorge Sampaoli aí, em algum momento. Então tá todo mundo doido para ver a multa dele. Aliás, a multa interessa por 2 motivos. Primeiro, pelo motivo de perdê-lo ou não perdê-lo. Depois, pelo motivo de quanto que nós vamos ter que pagar na hora que ele for mandado embora. Porque ele vai ser mandado embora. Isso é certo. Deixa eu só me arrumar aqui. Pronto. A Miriane me vigia o dia inteiro. Ela fica em cima de mim o tempo todo. Não me deixa um minuto sozinho. No dia que eu preciso que ela esteja me escutando, ela não está. Mirinha, de novo, se você estiver me ouvindo, traga um copo d'água pro seu maridinho que o bicho tá pegando pro meu lado aqui, meu amor. Tô com sede. Então, provavelmente amanhã, nos primeiros vídeos do canal... Vocês já vão estar sabendo multa, vocês já vão estar sabendo detalhes sobre a contratação e tudo mais, tá? Eu tô fazendo essa engenharia toda aqui para eu poder ver o chat e ver se eu já consigo tirar algumas dúvidas de vocês, tá? Então vamos lá, vou me posicionar direitinho aqui para poder ficar legal para a gente poder conversar. Pronto, deixa eu pegar o chat, tá aqui. Vamos que vamos, deixa eu ver aqui o que vocês estão perguntando, o que vocês estão conversando. É claro que não dá para eu pegar todo mundo, né, nação? Graças a Deus nós estamos aqui com 4.500 pessoas simultâneas me assistindo. Fico muito feliz, agradeço a todos vocês. Eu vou aproveitar que tem esse tantão de gente para perguntar. Pessoal, vocês já votaram lá no Ibest? O Ibest é o prêmio de jornalismo esportivo que a gente está concorrendo. Nós estamos em primeiro lugar nesse exato momento, no geral e nos votos das últimas 24 horas. E a gente precisa ficar em primeiro lugar até quinta-feira da semana que vem. Para isso, eu preciso que você clique no link que está aqui na descrição do vídeo. Tá lá, votem e o link na frente. Clica no link, faz o login. Você pode fazer o login com quantas contas de e-mail você tiver. Vai lá e clica no coraçãozinho. Vai aparecer o meu rosto e o da Miriane. Clica no coraçãozinho e vota na gente. Me ajuda, porque na quinta-feira, se eu tiver em primeiro, eu passo para a segunda fase. Então ajuda a gente, nação. Dá essa moral pra gente e bora subir o número de likes aí, tá? Vamos lá, vou pegar aqui, ó. Emerson Silva. Fabrício, aqui é o Anderson de Vitória no Espírito Santo. Por ouvir Jorge Jesus, não vai. Não, Jorge Jesus, esqueçam. Perdemos mais uma oportunidade. É Jorge Sampaoli. Maicon Nogueira. Fabrício, você sabe de algo sobre a comissão técnica do Sampaoli? Maicon, sumidaço, hein, cara? Bom te ver aqui de novo. Já se inscreveu? Não? Então se inscreve aqui no nosso canal. Seguinte, amanhã eu vou trazer todos os detalhes sobre comissão técnica, quem vem, como que vai ser a situação, se ele já dá treino amanhã, porque o Sampaoli tá no Rio de Janeiro. De repente ele já vem dar o treino amanhã. O treino amanhã é cedinho, o treino amanhã é às 9 horas, se não me falha a memória. Então, pode chegar e dar o treino amanhã já, tá? Tem aqui um superchat do Diego Lobo. Tamo junto, irmão. Ele tá dizendo o seguinte: seja bem-vindo, Sampaoli. Gente, é isso agora, tá? Agora é esquecer o Jorge Jesus. Enquanto pôde, nós tentamos. Agora não tem mais como. Agora é Jorge Sampaoli. E o Jorge Sampaoli é o treinador do Flamengo. Se ele é o treinador do Flamengo, nós vamos torcer pra ele. Ninguém vai torcer contra. Ninguém vai torcer pro Flamengo perder nada. Jorge Jesus já era. Que tem gente me mandando mensagem assim: Fabrício, eu vou torcer pro Sampaoli perder tudo até o meio do ano, porque aí o Flamengo manda ele embora e contrata o Jorge Jesus. Gente, eu não creio nisso, eu não acredito nisso, e eu não vou torcer para que o Sampaoli perca todos os jogos para o Jorge Jesus vir, não. Eu vou torcer para o Flamengo, como eu torci para o Flamengo do Zé Ricardo, para o Flamengo do Luxemburgo, para o Flamengo do Barbieri. Eu vou torcer para danar, para que tudo dê certo, para que as coisas aconteçam da maneira correta, que as coisas aconteçam da melhor maneira possível, para ele poder vir para o Flamengo e as coisas acontecerem da maneira que a gente precisa que aconteça. Porque acima de tudo tá o Mengão queridão, né? Deus, a minha família e o Mengão queridão. Então agora é torcer para esse cidadão aí dar certo. Rodrigo Souza, contratar o Sampaoli porque sabem que o JJ vai cair. Será que ele cai amanhã, velho? Se ele cair amanhã, eu nunca vou perdoar a diretoria do Flamengo. Você acha, Miri, que se o Jorge Jesus cair amanhã foi uma bobagem? Vem cá, vem cá. Não vou, não vou aparecer, não. Não. Eu tava aparecendo ali? Ai, meu Deus. Não. Ô, gente, sinceramente, a pior contratação do mundo, Sampaoli. Eu queria o Dorival, mas não queria o Sampaoli. Eu queria o Tite, mas não queria esse doido do Sampaoli, gente. Esse homem é doido. Ele é maluquinho das ideias. A hora que ele chegar com a lista dele amanhã, que ele jogar aquele camalhaço, assim, sabe aquelas listas que caem, assim, igual de hotel, aquelas piadas lá, aqueles memes? E ele pedia as contratações pro Braz. Igual a nossa lista lá de Arrascaeta. Igual aquilo lá. Ele pedir pro Braz e não ter as contratações, ele vai embora, tá? Ele vai embora. Ele não dá um serviço pra nós. O Sampaoli. Não sei, você já viu? Não, é informação? Então não fala pra não vazar, você não sabe, amor. Não, tá sim, senhora. Sim, senhora, pega você daí. Fala baixinho. Ó, a Miriane tá trazendo uma informação aqui sobre a multa do Sampaoli, tá? Ela tá dizendo o seguinte: no Santos e no Atlético Mineiro, a multa dele era 2 salários. Então, se o salário dele é 2 milhões de reais, teoricamente a multa dele é 4 milhões de reais. No Atlético, ele teve que pagar a multa de 4 milhões de reais que ele quis sair, tá? Então, mas eu vou confirmar isso tudo e amanhã eu trago essa parada toda para vocês. Não deve ser muito menos nem muito mais, né? Obrigado, amor. Fica vigiando aí que se eu precisar de mais alguma coisa, eu te falo. Senta por aqui. Já falei, acabei de falar agora. Acabei de falar agora. A Miriane tá me contando aqui, ó, que o palmeirense, o Fred, começou a pedir votos. Então ele vai subir. E eu preciso ficar na frente do Fred. Vocês não vão me deixar. O Fred tá no 3º lugar, eu tô em 1º. Vocês não vão me deixar perder pro palmeirense, né, gente? Então vão votar lá pra gente conseguir ficar na frente do Fred. Eu preciso ficar na frente dele até quinta-feira da semana que vem, hein? O link tá aqui na descrição do vídeo. Leandro Agostinho. Fabrício, super admiro sua cobertura, mas sua notícia me deixou triste e frustrado. É, mas não fui eu que contratei, tá? Só lembra disso. Eu não fui o cara que contratou. Olha que doido, entrou propaganda aqui agora. Eu tô vendo meu vídeo aqui, entrou propaganda aqui, que loucura. Mas não fui eu que contratei, mas eu não queria ele também. Eu queria, era o Jorge Jesus. Bicho Papão Gamer, os caras deixam a gente sonhando com o Jorge Jesus, depois jogam água. Esses jogadores estão de brincadeira com a nação. Gian de São Mateus, Espírito Santo. Saudações rubro-negras, Fabrição. Tamo junto. O Soccer Skills, disse Miriane Calado, é uma poeta. Ó, acabou com você, amor. É, Vinícius... É, deve ser fã do Sampaoli. Vinícius Santos. Fabrício pega o aproveitamento do Sampaoli no Sevilha. 12 vitórias, 6 empates e 12 derrotas. Eu já acho isso um pouco relativo, amigão. Esse negócio de pegar o aproveitamento no outro time, eu acho isso meio relativo. Sabe por quê? É importante a gente ver, mas não do último time. Ver o dos 4 últimos trabalhos, né? Realmente, os últimos trabalhos do Sampaoli, eu vou falar a verdade pra vocês, eu vou falar aquilo que eu já falava antes, tá? Por exemplo, ele pegou um Santos destruído. Foi montando. Quando ele saiu do Santos, o Cuca já pegou um Santos muito mais estruturado. Ele pegou um Atlético Mineiro destruído. Montou, o Cuca chegou e pegou um Atlético estruturado. Então, assim, ele se tiver paciência, ele consegue montar bons trabalhos. Ele não é de todo ruim, não, tá, gente? O Sampaoli não é o pior treinador que a gente poderia ter, não. Eu só não curto o estilo dele, não curto o esquema de jogo dele. Ele gosta muito de jogar com 3 zagueiros. Eu já vi ele jogando com 5 na linha de trás, 3 zagueiros e 2 laterais, que é diferente do que a gente vinha fazendo. Nós jogávamos com 3 zagueiros e 2 alas, os caras avançavam para danar. Eu já vi ele jogar com 2 laterais, segurando os 2 laterais atrás. Ele ganhou do Flamengo 2 vezes com o Atlético Mineiro, lembra? Justamente usando esse esquema fechadinho atrás para sair. Ele gosta de jogar reativamente, tá? O Atlético Mineiro dele era reativo, o Santos dele era reativo. O que é um time reativo? É um time que dá a bola para outra equipe, prioritariamente dá a bola para outra equipe, para sair rápido no contra-ataque. No jogo até que eles ganharam do Flamengo, eles nem jogaram de forma reativa, eles dominaram o jogo. Por quê? Porque se deixasse a bola com aquele Flamengo dominava o jogo e matava. Então, contra o Flamengo, especificamente, ele não jogou de forma reativa. Ele jogou com posse de bola, mas com 5 zagueiros lá atrás. 3 zagueiros e 2 laterais. Os laterais saíam como laterais, não desembestados como alas. Então, assim, ele tem boas ideias. Ele não chegou na seleção da Argentina à toa. Ele ganhou uma Copa América com a seleção chilena. Ele é o responsável pela geração de ouro do Chile, né? Então, assim, ele tem boas ideias. A Miriane falou que preferiu o Dorival a ele. Eu prefiro ele ao Dorival. Mas eu queria mesmo, era o Jorge Jesus. Mas, Emanuel Avelar, Fabrício, você disse a mesma coisa do Vitor Pereira. E, irmão, eu não estava errado. A carreira do Vitor Pereira prova que ele é um grande treinador. Qualquer dia eu vou pedir um jornalista amigo meu lá de Portugal para gravar um vídeo comigo falando sobre o Vitor Pereira. E ele, outro dia, ele estava conversando comigo e ele estava falando assim: Fabrício, que é isso que aconteceu, cara? O Vitor Pereira é um dos melhores treinadores portugueses. Como ele não conseguiu conduzir o Flamengo? Aí eu falei para ele, porque o Flamengo hoje está entregue aos jogadores. A vontade dos jogadores. Se os jogadores não estiverem gostando do esquema tático, já era. Se os jogadores não estiverem curtindo o estilo de jogo, já era. Ou faz de acordo com o que os jogadores querem, ou então já era. O Vitor Pereira, Avelar, ele é um dos melhores treinadores portugueses, cara. Olha o que ele fez com o Corinthians no ano passado. Ele levou o Corinthians, acho que a 3ª colocação do Brasileiro, levou as quartas de final da Libertadores, levou a final da Copa do Brasil. Aquele time ridículo do Corinthians. Aquele time geriátrico do Corinthians. Então ele é bom sim. No Flamengo não deu liga. não conseguiu implementar as ideias e os jogadores não deixaram ele fazer o que tinha que fazer. Cícero Júnior não queria o Sampaoli, mas é melhor que o Dorival. Eu também acho, irmão. Também acho o Sampaoli melhor que o Dorival. Hildo Ferreira. Sampaoli foi demitido no meio da Copa do Mundo. Tem isso também, né? Teve isso também. É umas coisas que só acontecem com o Sampaoli. Teve isso também. Guilherme Vitor. Fabrício, é verdade que ele gosta, que ele joga num estilo de jogo posicional? É a mesma escola do Vitor Pereira. A mesma escola do Vitor Pereira. É claro que a gente teve durante a vida muitos professores de matemática. Cada um tinha uma didática diferente. Com uns, você achava matemática mamão com açúcar. Com outros, você achava matemática a coisa mais difícil do mundo. O mesmo se aplica a Sampaoli e a Vitor Pereira. Os dois têm o mesmo estilo de jogo, jogo posicional, gostam do jogo reativo, gostam de armar as equipes com 3 zagueiros, mas cada um tem uma didática, tem uma gestão de grupo, tem uma maneira diferente de lidar. Vamos ver como é que vai ser a maneira do Sampaoli lidar no Flamengo. Vai ser diferente da maneira do Vitor Pereira. Fla Amor. Fabrício, tenho muita admiração pelo trabalho... Fabrício, tenho muita admiração pelo seu trabalho, o acompanho sempre. Só lembrando que Sampaoli gosta de goleiro que sabe jogar com os pés. É o Flá Amor que tá falando aqui. Pois é, velho. Quem vai se dar bem com ele, eu acho, é o Agostinho Rossi. O Agostinho Rossi tem uma boa saída com os pés. O Matheus Cunha tem uma saída absurdamente boa com os pés. O Santos é razoável. E o Hugo Souza com o Sampaoli tá no olho da rua. E esse tá no olho da rua. Cego de direita e de esquerda. Não joga nada com nenhum dos dois pés. Esse já era. Esse não tem boca, não. Luiz Eduardo Fonseca, JJ vai para o Corinthians, preparem seus corações. Essa jogada do Corinthians foi planejada desde a saída do Vitor Pereira e a colocação de um interino frente ao time. Depois não digam que eu não avisei. Pode acontecer também, velho. O Jorge Jesus tá livre, cara, ele pode fazer o que ele quiser, quer dizer, tá livre assim do Flamengo, né? O Flamengo não quis esperar. Então o Jorge Jesus pode ir para o time que ele quiser. O Jorge Jesus pediu para o time do Flamengo esperar, pediu para eles esperarem. Não fosse o resultado... Prestem atenção no que eu vou falar agora para vocês, hein? Porque comigo é assim, eu falo na lata. Não fosse os jogadores entregarem, eles entregaram. Não fosse eles entregarem o jogo ontem, o Jorge Jesus era o próximo treinador do Flamengo. Os jogadores entregaram o jogo pro Maringá porque não queriam o Jorge Jesus. Se eles ganham contra o Maringá, ganha contra o Curitiba, ganha contra o Nublense, a diretoria ia esperar o Jorge Jesus. O recado que eles passaram para a diretoria foi esse. Não vamos esperar, não queremos Jorge Jesus, não vamos esperar por ele. Queremos outro. Falei isso para vocês em primeira mão aqui. No dia seguinte, o GE trouxe a mesma informação. Anderson Rios, hashtag impeachment Landim. O Ítalo Gomes está pedindo para a galera deixar o like. Eu peço para vocês deixarem o like, se inscrever e ir lá no Ibest para poder votar, porque o Fred está vindo com tudo, querendo tomar a nossa primeira colocação, hein? Não vamos deixar um palmeirense passar a gente, hein? Me ajuda até quinta-feira. Miguel Gamings, boa noite, Fabrício. Manda um abraço para o Kleber Miguel e Zóio de Gato. Kleber Miguel, um forte e efusivo abraço. Zóio de Gato. Tamo junto, irmão, sempre. Um abraço pra vocês dois. Nave Cross, maior culpado de tudo, os jogadores. Positivo, maior culpado são os jogadores. Agora eles têm que se virar, tá? Fla Amor, Fabrício, o bom do Sampaoli, que ele não faz média com ninguém. Isso é verdade. Ele tinha que tomar remédio controlado. E ele não toma. Ele não quer nem saber, não. Ele parte pra cima. Com ele, o que eu garanto pra vocês... é que ele chega no CT procurando Marinho, Vidal e o Gerson. Ele já chega no CT procurando Marinho, Vidal e Gerson. Pode até ser que não os coloque de titular de primeira, mas ele já chega procurando esses caras, que ele adora esses três. Ele é fãzaço do Gerson, do Marinho e amigo pessoal de Arthur Vidal. Deixa eu continuar lendo vocês aqui. TJ Vieira, Fabrício, com certeza os jogadores fizeram o que para eles é mais conveniente. Vieira de Vitória, Espírito Santo. Tamo junto, Vieira. Foi isso. Eu não tenho medo de falar. Eu olho no olho de vocês, olho no olho, para poder falar a verdade. Aquilo que eu apuro, aquilo que eu checo, eu falo para vocês. E não foi nenhuma, nem duas, nem três pessoas que me falaram, não. Os jogadores fizeram o que fizeram, perderam para o Maringá para não ter o Jorge Jesus de volta. Não tenham dúvidas. No próximo jogo, quando for o jogo de volta contra o Nublense, com o Sampaoli no banco, esses caras vão meter 4-5 no Maracanã, no Maringá, no Blense não, no Maringá, tá? No jogo de volta, o Maringá vai ser amassado. Não tenham dúvida nenhuma disso. Que o que os jogadores queriam era que o Jorge Jesus não viesse. Porque na ideia deles, o Jorge Jesus ia tirar a comodidade deles. O que a diretoria fez? Trouxe um treinador que vai tirar a comodidade deles, dos jogadores, mas não vai ser aquele cara que a torcida acha que é o responsável por tudo. Porque se eles trouxessem o Jorge Jesus... Mais uma vez nós falaríamos, arrumou o Flamengo, foi o Jorge Jesus, não foi o Landim, não foi o Braz, foi o Jorge Jesus. Como agora, ele está trazendo um treinador, eles estão trazendo um treinador que tem o mesmo perfil do Jorge Jesus, perfil psicológico, né? Que são dois fora da casinha, dois caras que não aceitam desaforo, dois caras que brigam o tempo todo, dois caras que xingam, que não fazem média. Só que se eles trouxessem o Jorge Jesus, os méritos iriam todos para o Jorge Jesus. Então eles estão trazendo o Sampaoli. Ou seja, deu certo em partes o plano dos jogadores. Em partes. Porque eles não queriam o Jorge Jesus, porque o Jorge Jesus os incomoda, mas a diretoria arrumou o Sampaoli, que vai os incomodar tanto ou mais do que o Jorge Jesus. Ainda mais que ele não poupa jogador. Se ele quiser botar o jogador toda vez, ele bota. Se ele quiser botar o jogador de vez em quando, ele bota. Acabou a titularidade de Pedro, acabou a titularidade de Gabigol, acabou a titularidade... Todo mundo agora está suscetível às ideias de Sampaoli. O Jeff T. Wesley tá falando, Fabrício, vi que ele vem com 6 integrantes da comissão técnica. Eu tinha uma escolha, gente. Ou eu entrava para bater esse papo com vocês, ou eu ia pesquisar para gravar o vídeo amanhã. Como no WhatsApp tinha muitas pessoas pedindo para eu entrar numa live para a gente poder conversar, então em live eu não tenho como apurar. A Miriane apurou para a gente que no Atlético Mineiro a multa dele era de 2 salários. Se ele vem ganhando 2 milhões, a multa dele é de 4 milhões de reais. Mas eu não consegui ver ainda quem são os membros da comissão técnica, quais são os membros. Eu vou fazer isso tudo amanhã. Vou botar o rostinho, a carinha, a especialidade, tudo direitinho para vocês, tá? Edson Lúcio, os jogadores ganharam a queda de braço, mais ou menos, irmão, porque eles não deixaram o Mr. vir, mas a diretoria trouxe um outro psicopata. Não foi o Jorge Jesus, mas foi o Jorge Sampaoli. Edith Soares, o Flamengo vai quebrar a cara. Será? Tomara que não. Jailson Domingues, já votei. Obrigado, Jailson, obrigado. Não é possível. Eu perdi para um cruzeirense essa semana, que foi o Samuel Venâncio. Não é possível que eu vou perder na semana que vem para um palmeirense. Aí é muita desmoralização do Mengão, né? Nós temos que ganhar do palmeirense. O Fred é forte, claro que é. Mas a gente é mais. Juntos, nossa família é muito mais forte. Então vota quantas vezes vocês puderem com e-mails diferentes pra gente não deixar o palmeirense nos passar. Rony Peterson, vamos acabar vendo o JJ ir parar no Corinthians. E aí, velho, a gente não tem o que fazer. Foi uma decisão da diretoria, a gente não tem o que fazer. Manual do Alfa, Fabrício, VP no Corinthians, batia de frente com os jogadores e no Flamengo foi engolido pelo elenco mimado. O que garante que Sampaoli não será engolido também? Brandão de Guarapari, Espírito Santo, grande Guarapari. Tive lá esses tempos aí pra trás. Quer dizer, tive lá perto esses tempos atrás. Brandão, seguinte, irmão. Nada garante nada no Flamengo, velho. A única garantia que a gente tinha é que o Jorge Jesus não seria engolido. Era a única garantia que a gente tinha. Mas não veio o Jorge Jesus, veio o Sampaoli, então vamos torcer, né? Flá Amor, obrigado pelo seu terceiro superchat, irmão. Fabrício, sou raiz, eu sou Mengão, agora vou sempre torcer a favor do Flamengo. Torcer contra jamais, sangue rubro-negro nas veias. Eu também, irmão, eu não consigo torcer contra. Mas não vou mentir, não, já quis torcer contra, de tanta raiva que eu passava, mas eu não consigo, velho. Quando eu começo a escutar a torcida, és time de tradição, aí eu não consigo, cara. Olha, até arrepio, olha só, eu até arrepio. Aí eu corro pra ver o Mengão, torço e vamos junto, vamos na fé, vai dar tudo certo. Se Deus quiser, Sampaoli vai emplacar, porque igual eu falo pra vocês, a gente tem que lutar muito antes, né? Chegou? Vamos apoiar, velho. Sampaoli pra mim agora é o melhor treinador do mundo. A partir do momento que ele botar o pé no ninho do urubu, ele é o melhor treinador do mundo pra mim. Primeiro jogo vamos ver, segundo vamos ver. Eu sou um cara que eu tenho paciência até o 10º jogo. Depois do 10º jogo eu começo a fazer uma avaliação mais crítica. A menos que a coisa descambe antes. Se a coisa descambar bem antes, aí eu já começo a criticar antes. Mas eu gosto de dar uns 10 jogos pro treinador poder mostrar do que ele é feito. Então, pra mim, agora o Sampaoli é o melhor treinador do mundo. Vou torcer pra ele bater de frente aí com o grupo, com os jogadores todos. Torcer pro Fabinho Soldado ser mandado embora. É importante a gente não esquecer que Juan e Fabinho Soldados precisam sair do Flamengo. Não podemos esquecer disso. A gente não pode deixar a notícia Sampaoli ficar por cima da reformulação do elenco, da reformulação do futebol do Flamengo. Temos que continuar nas redes sociais pedindo a reformulação. Nós não queremos o mal do Juan nem o mal do Fabinho Soldado. A gente quer o bem do Flamengo. E hoje eles não estão preparados para estarem no Flamengo. Nenhum nem outro. Bruno Spindel, Carlos Noval também não estão. Noval era bom quando ele fazia a interseção da base com os profissionais. Nessa função nova que inventaram para ele, é mais um que não faz nada. Mas se nós tirar o Fabinho Soldado e o Juan, já vai ser a melhor coisa, porque profissionais gabaritados têm que vir para esse lugar. Não dá pra gente aguentar Juan e Fabinho Soldado, dois caras que não fazem nada, nada dentro do Flamengo. A torcida não pode engolir isso, eu vou morrer falando. Esses caras têm que sair. O fato de termos mudado de treinador não pode fazer a gente esquecer que Fabinho Soldado e Juan estão lá, pegando o meu dinheiro, o seu dinheiro, pra não fazer absolutamente nada. E pelo amor de Deus, nada de Diego Ribas. Por que que eu não quero o Diego Ribas no lugar? Porque o Diego Ribas tá envolvido no processo. Saca naquele filme de policial que a gente vê, que quando mata o parceiro do policial, o policial em questão não pode investigar a morte do parceiro, porque ele tá envolvido emocionalmente? É o caso do Diego, velho. O Diego está envolvido emocionalmente, ele não pode trabalhar com esse elenco. Diego não pode, Juan não pode. Tem que trazer profissional de fora do Flamengo. Profissional de grande empresa. Saca? Vai buscar o José Porto do Paoc. Quem é o Paoc, gente? Na fila do pão. Não é possível que o Flamengo não consegue pegar um profissional do Paoc. O Flamengo perdeu o melhor treinador da base para o centro... centro infantil de futebol, não sei o quê. Um absurdo, gente. O Flamengo perdeu, vocês estão ouvindo isso? O Flamengo perdeu o melhor profissional da base, um treinador muito promissor, que até a CBF ficava olhando ele, pra ele trabalhar nas categorias de base da CBF, de tão bom que o cara é. O Flamengo perdeu pro centro infantil de futebol, não sei das quantas. Então, assim, não dá, né? O Flamengo tem que se profissionalizar, o Flamengo tem que pegar profissionais, tem que começar a fazer com os outros clubes o que os clubes fazem com a gente. Então, tá na hora da gente correr atrás de profissionais melhores. Edson, Lúcio, Fabrício, Vidal, Pulgar e Marinho vão ser titulares. Você esqueceu, velho. Eu não me lembro se o Pulgar é da época do Sampaoli na seleção chilena, mas eu sei que o Gerson, que o Marinho e que o Arthur Vidal são peixes. Esses são peixes do Sampaoli, sem sombra de dúvida, tá? O Ellison Silva... Fabrício Diego acertou com a Globo. Glória a Deus. Ainda bem. Nada Diego no Mengão, queridão. Precisamos de profissionais que não estão envolvidos no processo. Nada contra o Diego, não. Muito pelo contrário. Pode ser que ele tenha estudado mesmo, que ele tenha aprendido mesmo, mas ele está muito envolvido no processo. Ele agora seria horrível. E, por favor, eu peço do fundo do meu coração, se vocês amam o Clube de Regatas do Flamengo, não parem de pedir a saída do Fabinho Soldado e do Juan. Se você é conselheiro do Flamengo e está me vendo, me ouvindo agora, você tem a responsabilidade dobrada por convencer os demais conselheiros de que Juan e Fabinho Soldado estão recebendo sem produzir. Precisamos tirá-los do Flamengo. Ah, mas são os homens do Marcos Braz. Problema do Marcos Braz. Ele que monte um cabaré para ele se ele quiser, mas no Flamengo não. Precisamos da saída de Juan e de Fabinho Soldado urgentemente. Tem mais de 4 mil pessoas me ouvindo agora. Fabinho Soldado e Juan têm que sair do Flamengo. O Alisson Barreto está falando assim, ele vai fazer a mesma coisa que o VP. Não sei, não sei. A pessoa chega no Flamengo vendo como que a outra fracassou, de repente ele faz uma coisa diferente. De repente ele faça uma coisa melhor. É o que a gente espera. Temos que torcer para isso. Kratos Louco. Vamos cruzeirar para depois virar SAF. É o plano deles. Aguardem. Não duvido. Tenho falado muito com vocês sobre isso. Sobre talvez um plano de virar SAF. Ah, Fabrício, mas se virar SAF vai ser só 30%. Quem vende 30%, vende 40%, vende 50% e vende 60%. E vende 100%. Só que tem um detalhe, gente. O Flamengo tem uma coisa que o Cruzeiro não tinha. A nação rubro-negra. E tem um monte de youtuber com microfone na mão que vai lutar contra isso. Eu sou um desses. Eu jamais vou permitir o Flamengo virar SAF. O Flamengo pode até virar SAF, mas eu vou falar todo santo dia. Vou brigar todo santo dia. Vou ser contra todo santo dia. A não ser que seja um modelo de SAF que me convença que o Flamengo vai sair ganhando 100% e o torcedor também. Porque tem um modelo de SAF, eu não me recordo agora se é na Alemanha, se é na Itália, mas tem um modelo de SAF onde se vende para os torcedores. Vende-se parcelas pequenas do clube para os torcedores. Então o torcedor passa a ter direito de voto. Essa SAF é interessante. Essa SAF pode ser interessante. Também não estudei a fundo, não havia a fundo para poder falar com vocês assim certeza, mas vocês podem ter certeza absoluta. Eu prometo para vocês que eu vou lutar até o último dia da minha vida contra a SAF no Flamengo. Vocês sabem que no meu canal eu não tenho medo de nada. Eu não tenho. Já perdi o Flá Nação VP por 10 dias por denunciar esses caras. Então eu não tenho problema, eu dou nome. O único canal que botou foto do Conselho de Futebol do Flamengo fui eu. O único. O único. E eu não tenho medo de mostrar para vocês quem são os caras que tomam decisão. Eu não tenho medo de falar a verdade. Eu amo o Clube de Regatas do Flamengo e eu quero e vou defendê-lo a todo custo, se assim vocês me permitirem. Se vocês me permitirem, eu vou estar aqui sempre defendendo o Clube de Regatas do Flamengo. E eu não sou favorável à SAF nos modelos que a SAF vem sendo implantada no Brasil. Então, se eles tentarem, porque eu também desconfio muito que seja a ideia deles, se eles tentarem, eu vou falar pra caraca. E como eu disse pra vocês, eu não tenho medo de mostrar, não. Tá aqui embaixo, ó. Tá vendo esses caras aqui? Ao Marcos Braz, Reinaldo Belotti, Rodolfo Landim. Aí, ó. todos os membros do Conselho de Futebol do Flamengo. Sabe por que que o Flamengo não tem um diretor de futebol? Eu pedi o Petkovic, eu pedi o José Boto. Sabe por que que o Flamengo não tem um diretor de futebol? Porque esses camaradas aqui, ó, se julgam entendedores para estarem trabalhando como diretores de futebol do Flamengo. Então, o Conselho Diretor de Futebol do Flamengo são esses camaradas aqui. Se você encontrar com eles na rua, no shopping, pode cobrar. É esses caras aqui contrataram o Vitor Pereira, esses caras aqui contrataram o Domenech Torrent, Rogério Ceni, o Renato Gaúcho. Esses caras aqui, ó, são os responsáveis por o Flamengo ter hoje quase 50 milhões de reais em dívidas pagando treinadores. São esses carinhas que estão aí embaixo. Então, se vocês quiserem, se vocês encontrarem com algum deles, podem cobrar. Tá? Landim, Belotti, Braz, Bernardo Amaral. Deixa eu subir um pouquinho aqui, que acho que não tá dando pra ver, né? Bernardo Amaral, Felipe Bueno e Diogo Lemos. Todos esses aqui, ó. Tá? Esses são os caras. Lucas Salim, você é o melhor. 3 mil assistindo e 3 mil de like. Ó, vocês moram aqui, ó, no meu coração. Vocês são sensacionais. Votem também lá no Ibest para ajudar a gente a continuar no topo até quinta-feira, semana que vem. Vocês, não sou eu, não, irmão, que sou o melhor, não. Eu tenho a sorte de ter os melhores e mais fiéis inscritos de toda a internet. Ninguém, tem muita gente com um canal muito maior que o meu. Mas com a qualidade dos inscritos, Neca de Tibiriba, vocês são fenomenais. Eu tenho a honra e o privilégio de falar para pessoas acima da média como vocês. Obrigado. Edith Soares, quem tem competência tem e mostra e faz. Não precisa torcer para acontecer. Lucenildo Gomes, espera, acha que eles vão ouvir a torcida? Sai Juan, entra Diego, amigo dos jogadores. Pois é, mas me disseram que o Diego fechou com a Globo. Então, não vamos ter Diego. Fora Juan. E outra, o torcedor pressiona o dirigente, pressiona o conselheiro pressiona o dirigente vai lá e pressiona o Landim. Tudo é politicagem. Se a torcida souber fazer o trabalho conjunto, a gente consegue sim. Vai na minha, a gente consegue sim. Nós temos que pressionar. Maxwell Alexandre Ferreira. Esses dirigentes incompetentes, amadores, isso foi comprovado hoje. Errando e errando sempre. Dinailton Silva Pereira. Fabrício, sinceramente, estou com medo de cruzeirar. Eu acho que não, velho. Acho que não. Acho que não. O Sampaoli não é meu treinador favorito, mas ele não é ruim, não. Adriano, obrigado pelo seu superchat, irmão. Já, já, mais um cai. Já sabemos. Será, velho? Vamos torcer pra não, né? João Vitor Carvalho, você é o melhor, Fabrício Lopes. Tamo junto, irmão. Brigadão, tá? Sempre. Deixa eu atualizar. Opa, mais um superchat aqui do Flamor. Obrigado, Flamor. Tamo juntos, cara. Tô amando, tá? Tudo isso. Sua simplicidade e humildade me faz seu fã, irmão. Ainda vou tirar uma foto com você hoje, se Deus quiser, cara. Se Deus quiser. A gente tá com aquele projeto, né, que a gente tem de poder acompanhar o Flamengo no Brasil inteiro. RIFA. A gente tem esse projeto, RIFA. Eu não posso falar porque o YouTube não deixa. Mas esse projeto, RIFA, basta vocês me chamarem no WhatsApp, que eu explico tudinho pra vocês concorrerem ao manto sagrado e ainda me ajudar a levantar fundos pra eu poder acompanhar o Mengão Queridão. Eu acompanhando o Mengão Queridão, quem sabe um dia eu não vou estar na sua cidade e você vai poder tirar foto, eu vou ter o privilégio de tirar foto com vocês. Então me procura no WhatsApp depois pra eu poder explicar a vocês sobre o RIFA pra vocês concorrerem ao manto sagrado do Mengão Queridão. Luiz Rezende, Fabrício, quer mais um motivo de ser Sampaoli e não JJ, é que com Sampaoli não vai sair nem Juan nem Fabinho. Sei não, irmão. Isso daí depende mais de nós do que do Sampaoli. Sampaoli tá nem aí pro Juan e pro Fabinho. Mas nós estamos. Nós queremos profissionais de verdade. Então nós temos que pedir fora Fabinho e fora Juan. O tempo todo. Jorginho, infelizmente o Flamengo está em retrocesso. Com o Sampaoli não será diferente. Teremos alguns relances de bom futebol, iremos nadar, nadar e morrer na praia, fora as confusões dos bastidores com ele. Isso tudo que você está falando aí é um fato que pode acontecer, mas eu ainda acho que pode dar certo com o Sampaoli. Como eu falei, não é o meu treinador favorito, não era o cara que eu queria, mas se ele está aí, vamos torcer. Eu vou torcer muito para dar certo, para ele fazer um trabalho muito bom. Leonardo Ferro, não queria o Sampaoli por conta que até hoje eu não vi trabalhos consolidados. Agora é torcer para dar certo. Manda um abraço para o Amapá. Um forte abraço, um beijo especial para o Amapá, terra de rubro-negros. No Amapá tá lotado de rubro-negros. Tamo junto, um forte abraço para todos vocês, em especial para o Leonardo Ferro. Pessoal, minha filhinha tá numa festinha de aniversário. Peraí, antes deixa eu ver aqui. Obrigado por mais um superchat, Flamor. Gabriel Borges, obrigado pelo seu superchat, cara. Sampaoli vai dar muito certo ou muito errado. Pelo menos vai ser rápido. Manda o Renatinho Santos parar de comer para não infartar. Abraços, galera. Quem é Renatinho Santos? Quem é Renatinho? Renatinho Santos, para de comer para não infartar. Mas eu não sei quem é Renatinho Santos. Obrigado, Gabriel. Gabriel, tamo juntos, cara. Cristiano Vitelli, quando você vier a Cariacica, no Espírito Santo, vamos tirar uma foto. Se Deus quiser, tamo juntos. Vamos lá, nação. Flá, amor, obrigado. Mora no Rio, irmão. Então tá facinho. Nós vamos tirar essa foto o mais breve possível. Nação, minha filhinha tá numa festa de aniversário. Confesso que eu não esperava que o Flamengo anunciasse o novo treinador hoje. E a festa termina 10 horas, são 10h07 já. Eu vou encerrar a live pra eu buscar minha menina, senão eles vão apagar a luz do salão de festa e ela vai ficar por lá, tá? Vou buscar minha menina. Amanhã de manhã cedinho, se Deus quiser, no Fla Nação VP, eu já trago todas as informações sobre o Sampaoli para vocês. Depois, às 11h30, aqui no canal Verdade Vermelho e Preto, tem o Enquanto a Bola Não Rola. Obrigado, tá? Não esquece de votar no Prêmio Ibest, o link tá aqui. E bora participar da RIFA, para ajudar a gente a poder viajar o Brasil cobrindo o Mengão Queridão e concorrer a uma camisa do Flamengo. Tenham todos vocês uma excelente noite. Hoje é sexta-feira. Fiquem com Deus. Saudações, rubro-negro.